A operação realizada pelos policiais do Batalhão de Divisas do Estado do Ceará, com apoio da Polícia Militar do Piauí, teve início durante a madrugada. O alvo da operação era prender Raimundo Nonato da Silva Odésio, Teodório dos Santos de Araújo e um outro homem, identificado apenas por branco. Os indivíduos praticaram um homicídio lá em Chaval e fugiram para cá. Em virtude da proximidade das regiões, eles trabalham em conjunto, atuando tanto na região do nosso litoral, Homem Chaval. Os três homens estavam sendo procurados pela polícia do Ceará após terem matado um jovem de apenas 24 anos, identificado por Alain Rocha. O corpo de Alain foi encontrado dentro de um saco plástico, há pouco mais de uma semana, próximo de uma salina na cidade de Chaval, no Ceará. A partir daí, a polícia começou a procurar os criminosos. Uma denúncia anônima levou os policiais ao esconderijo dos executores de Alain. Os três homens estavam escondidos no Piauí. Após cometer o um crime na cidade de Chaval, os três homens vieram se esconder nesta região de Matagal, que fica aproximadamente 10 quilômetros da divisa do Ceará. Aqui, eles pediram apoio nessas duas residências. Um dos moradores acabou oferecendo esta casa aqui. Local onde a polícia encontrou eles. A polícia tomou conhecimento que eles estavam aqui na região e, por volta das três e meia, quatro horas da manhã, fecharam o cerco na casa. Um deles. Foi tentar revidar contra os policiais e acabou morrendo. nós pegamos a informação que ele está escondido aqui na área do Piauí. Fizemos um cerco e fizemos a história de localidade dentro de casa. Deixamos a viatura numa altura X, saímos caminhando na escuridão. E quando chegamos aqui, entramos dentro da casa e tentou pegar a arma. Durante o confronto, Odésio foi alvejado no braço. Já o parnaibano, Teodoro, não obteve sucesso contra os policiais e acabou morrendo. O terceiro homem conseguiu fugir. Pelo telhado da casa. Um deles acabou fugindo aqui pelo teto da casa quando ele percebeu a presença dos policiais. Os policiais ainda tentaram fechar o cerco, mas o homem acabou sendo mais rápido e pulou a cerca e fugiu aqui por este matagal. Com os criminosos, os policiais apreenderam dois revólveres, calibre 38, munição, além de duas espingardas. De acordo com as informações, a morte de Alain está ligada ao tráfico de drogas na região. Odésio conta com detalhes como executaram Alan. Ele chegou onde a gente tava. Ele chegou ao final lá do final do Alan. Sim. Aí foi começar a discussão com ele aí. Que tá foi. Aí é. da discussão deles lá e o cara foi e atirou nele. A partir daí vocês vinham agindo na região de Chaval, nessa região aqui ah, do Piauí, do Ceará, depois né? depois da morte do rapaz, a gente veio para cá se esconder. Com a prisão de Odésio, a polícia busca agora chegar ao terceiro homem envolvido na trama criminosa. E no restante do grupo, responsável pela morte de Alain.